Estamos no ar aqui, Rádio Câmara, TV Câmara, mídias sociais. Muito obrigado a você que está junto com a gente nesta verdadeira maratona sobre a história de Sorocaba, sobre as coisas de Sorocaba. E é muito bom ter você junto com a gente aí, porque hoje nós vamos enfocar um pouco mais da história de Sorocaba. Durante esta primeira quinzena do aniversário de Sorocaba, da comemoração dos 366 anos da cidade de Sorocaba, nós estaremos no ar com historiadores, historiadoras, professores, professoras, pesquisadores, pesquisadoras e também pessoas que fizeram parte aqui do nosso Legislativo Sorocabano, justamente para enfocar a história de Sorocaba, para levar até você a história de Sorocaba e enfocar também a importância da Câmara Municipal, que, segundo relatos de todos os historiadores que até agora falaram aqui na TV Câmara e na Rádio Câmara, foi um dos primeiros órgãos criados. E o poder da Câmara naquela época era gigantesco, pelo menos na minha visão. Por quê? Porque executava, legislava e também fazia aí, às vezes, do judiciário, até outorgando punições, como ontem nós vimos com o professor Adilson César. Estamos no ar agora com Sônia Nancy Paes, na minha opinião, uma das maiores autoridades da história sorocabana e da região. Já tive a oportunidade de trabalhar com Sônia Nancy Paes. Não foram poucas as vezes que nós tivemos embates dos mais acalorados, porque é uma técnica que defende a cidade de Sorocaba, defende a cultura de Sorocaba, defende o patrimônio da cidade de Sorocaba e, por conta disso, entra em embate quando precisar com a área política. E eu, quando trabalhei com a Sônia, eu era da área política, então imagine que eu tive que travar belas batalhas com essa guerreira. Sônia Nancy Paes, olha, é um prazer muito grande com você nessa tarde. Nossa, o prazer é meu, Anderson, um prazer imenso, agradecer muito o convite, ao pessoal da Câmara, o trabalho que vocês estão fazendo aí nesse aniversário da cidade, que é bem bacana, né, o pessoal aí da Escola do Legislativo, e é isso, é verdade, que nós tivemos grandes embates, sem dúvida nenhuma, e com muita alegria, né, eu chorei muito. Do mesmo jeito que xingava, chorava, né? Na mesma proporção, mas sempre eu acho que uma coisa nossa, sempre a gente lutando pela mesma coisa, né? Para que tudo desse certo, que fosse o melhor possível. E isso, eu tive a honra de poder estar trabalhando com você, você ter sido, eu peço licença a todos os outros secretários do que passaram e ao atual, mas, na minha opinião, você foi o melhor secretário da cultura que nós tivemos, porque, especialmente porque você pegou a cultura num momento extremamente delicado, onde nós éramos as ovelhas negras da administração e você soube como conduzir tudo isso de uma maneira brilhante e não tenho o que falar de como foi bom, né? Foi bom. Sônia, na verdade hoje é o seguinte, você gosta de uma boa briga e você é minha amiga, por isso que você está falando essas palavras tão honrosas para mim, eu agradeço. Vamos começar a falar aqui na Câmara sobre as questões da história que você entende como ninguém. E uma primeira abordagem que eu quero fazer com você e que eu estou fazendo com todos os nossos entrevistados é justamente essa importância da Câmara de Sorocaba. O pessoal tinha poder mesmo, Sônia, ou é conversa para boi dormir? Não, mandava, fazia a coisa acontecer mesmo. A Câmara é o que governava o local, né? Então, a Câmara tinha os seus vereadores, né, que eram eleitos entre aqueles que trabalhavam pela cidade, tinha comerciante, tinha professor, tinha várias profissões. Eles, entre eles, escolhiam aquele que seria o prefeito, vamos dizer assim, entre aspas, da época, porque eles elegiam entre eles. E eles mandavam em tudo, não. Mandavam, mas mandavam num sentido, para mim, assim, muito bom, né? Porque eles governavam a cidade de uma forma que qualquer coisa que alguém precisasse das mínimas era na Câmara que ia reclamar e a Câmara que resolvia. Então, os vereadores resolviam. Resolviam, como você disse, resolvia tudo. Como o pessoal falou aí, a Câmara resolvia tudo. Eram os três poderes reunidos
numa única instituição. Agora, Sônia, hoje em dia, até um comentário nosso técnico aqui dos servidores da Câmara, né? E de muitos políticos que hoje falam, não, mas o vereador não asfalta, os vereadores não constroem escola, ou seja, tem todo um discurso, porque ainda hoje, e é fruto dessa história, ainda hoje existe a cultura na população do seguinte, eu estou com um problema, eu vou procurar o vereador, eu estou com um problema, eu vou procurar a Câmara, eu quero asfaltar minha rua, eu vou procurar a Câmara, eu quero construir uma escola, eu vou procurar a Câmara. Então, essa hoje divisão de atividades dentro dos três poderes, aí, executivo, legislativo e judiciário, que outrora, no passado, não existia, provocou uma cultura que a gente até hoje encara e até tenta desmistificar, mas é uma cultura enraizada aí na população de Sorocaba e na população brasileira, né? É, ficou no DNA, né? Ficou mesmo. Porque acha que é na Câmara que vai achar a solução. Acho que é mais rápido, que as coisas vão ter solução, que vai ser resolvido. E essa cultura realmente, parece que ficou ali no sangue das pessoas. Vamos pensar aí, os poderes se separaram, né? Foi lá quando Sorocaba praticamente se transforma em cidade, mais ou menos assim, na verdade, quando teve a eleição para primeiro prefeito, né? Que já foi na década de 50 para 60. Então, nós tivemos um período muito longo, vamos pensar que Sorocaba, né? Começou por volta de 1654, a Câmara começa em 61, é tempo, né? E aí isso não tem como desvincular. As pessoas, é muito difícil desvincular. E talvez também porque acha que, acredita, né, que a casa do legislativo... Então, essa acolhida é que continua, né? Então, ele sente que ele pode falar olho no olho com a pessoa, alguém vai ali atendê-lo de uma forma, sabe? É essa do acolhimento mesmo. Então, que talvez não sinta esse mesmo acolhimento no administrativo e no judiciário. E você disse bem, né? Hoje o vereador está aqui, está no bairro, está nas ruas, não que os outros poderes não estejam. Não, tá. Eu até recentemente conversei aqui com a desembargadora do Tribunal de Justiça de São Paulo, a doutora Maria de Lourdes, e comentava que também o judiciário está fazendo esse trabalho. Não é para falar que, não, a prefeita não está à disposição, os secretários não estão à disposição, mas eminentemente o trabalho do vereador é esse tete-a-tete, é esse pesquisar, é esse ver como é que fica esse contato humano, né? Exatamente, não quero dizer que as outras instâncias não estejam também trabalhando, mas talvez as pessoas se sintam menos, vamos dizer assim, sabe, menos tímidas, porque às vezes você fica tímido, né, de falar com o prefeito, com a prefeita, fica tímido, chegou lá um juiz, um desembargador, fica aquela coisa, né, que é própria até de quem, principalmente de quem é do interior, né, de conversar com essas autoridades e tudo mais. E o vereador está mais próximo que ele, muitos moram no bairro, encontra pela rua com mais facilidade, como você mesmo disse, então quebra um pouco dessa distância, né? E infelizmente ainda tem essa distância. Mas eu acredito que a gente... Quanto mais o executivo se apropriar disso, estiver mais perto, mostrar, olha, não sou bicho papão, entendeu? Você pode vir conversar comigo, não estou lá não tô no Olimpo, né? Na torre, e não tem acesso, né? Então, talvez precisa quebrar um pouquinho esse gelo, né? Que às vezes a gente tem. E às vezes também, vou falar aqui uma coisa, um depoimento meu enquanto servidor. Às vezes o próprio servidor também sente disso. Eu não estou dentro do executivo, e às vezes eu fico acuada, né? Não tem a mesma liberdade. Então, aí vem a pessoa, enquanto comunidade, enquanto servidor, sentindo a mesma coisa. Então, acho que isso é um processo, né, Anderson? É um processo que a gente tem que trabalhar, tem que também trabalhar dentro da gente, né? Para perder esse medo. Mas a questão da Câmara, ela sempre foi muito forte, né? Muito forte. Antigamente, né? Na época onde quando a Câmara coordenava, organizava a sociedade, né,
todos os as necessidades e o que pode e o que não podia fazer, ela era muito forte, né? Muito mais forte do que hoje, com certeza, porque tinha poder de decisão e hoje já não tem tanto, né? Sônia Nancy Paes, nós falamos com o Rubens Rincão, tratamos de algumas coisas da época de fundação, da herança recebida por Baltazar Fernandes, chegou aqui com 80 anos e tal. Depois conversamos com o professor Adilson César, que caminhamos um pouco no Sorocaba da época colônia. E a partir daí, então, eu queria fazer também uma abordagem com você para a gente tentar caminhar pelo menos um pouquinho na história com os historiadores aqui. Depois do, na época do Brasil Colônia e já saindo dessa época, então, o próximo grande evento da cidade de Sorocaba é o tropeirismo e a Feira de Moares ou aconteceu alguma coisa neste interstício? Não, é isso mesmo, né? E aí a gente também entra a Câmara de novo, né? Porque a Câmara, ela direcionava o que podia e o que não podia fazer, né? Deixa eu só fazer uma colocação aqui para ter uma ideia como é que era o nível de atuação da Câmara. Vamos pegar aí uma personalidade da história, Mailasque, né? Que era o cara da ferrovia, não era qualquer um, né? Ele, grande plantador de algodão e tudo mais. Ele foi reclamar na onde? Na Câmara, porque azul do barro na frente da casa dele. Ele morava na antiga Rua das Flores, ali esquina com a Brigadeiro Tobias hoje, onde antes era, hoje é a Monsenhor João Soares. Então, era ali, né? E aí, quando a gente chega na questão do tropeirismo, sem dúvida, é o grande evento, né? E que mexe com tudo, né? Mexe, e aí a Câmara também ela tá junto. Porque vai mexer no arruamento, né? Vai mexer nos códigos de posturas, né? O que são códigos de posturas? O que você pode fazer na sua casa? A partir de agora, a sua casa vai ter que ter um beiralzinho na frente para não respingar água, porque tem uma calçadinha feita ali. Vai ter que manter isso limpo. A passagem das tropas para o centro. Só vou dar uma pulada no tempo, só para a gente ter fazer uma ligação aí, tá? Se as tropas estavam passando para o centro da cidade, está com problema aqui, primeiro todo mundo quer, né? Isso até hoje, né? Primeiro todo mundo quer que aquele movimento passe na porta da casa. Aí, é igual depois, Feira Livre, né? Todo mundo adora Feira Livre, mas ninguém quer na porta de casa, né? É o que diga. Então, é bem isso mesmo. Todo mundo adora ir e ninguém quer. Então, assim, aí vai reclamar porque está tendo muito barro, muita poeira. Aí a Câmara já tem que também ajeitar ali onde vai poder abrir um novo caminho. Então, esse movimento, ele continua junto, né? E aí, falar do tropeirismo, a gente tem que falar, primeiro, nós estamos falando da Fundação de Sorocaba. Fundador de Sorocaba não era tropeiro. E se tem um problema muito sério que a gente enfrenta, é exatamente porque se valoriza muito a questão do tropeirismo, não que não deva ser valorizado. Mas aí, como esquece a primeira fase da história de Sorocaba, e a primeira fase tem pelo menos 100 anos, liga o fundador como se tendo um tropeiro. Isso é dito muitas vezes, então é difícil você quebrar, né? E aí ele fala, não, fundador era um bandeirante, era uma profissão, coisa que a gente não aprende na escola, né? Bandeirante, ele era bandeirante, o que é bandeira? Bandeira é uma profissão. Quando essa profissão, ela não tem, não é mais o interesse da coroa, por quê? Porque o bandeirante, o que ele fazia? Ele caçava índio, que era a mão de obra da época, e aí, assim, sempre tem que olhar a história com a ética da época anterior. O Zé falou isso e eu estou repetindo. Esse é um problema muito sério hoje em dia, né? Caçava porque era a mão de obra que existia aqui, né? Quando essa mão de obra, e aí com a mão de obra, ele acaba também encontrando metais e pedras preciosas que a coroa portuguesa também precisava. O Brasil não foi diferente dos outros países, que hoje são países que eram colônias espanholas, que tinha prata e tarará, no Brasil não tinha, né? Aqui o negócio era diferente. Então, quando começa a descobrir
essas pedras, que são os bandeirantes que descobrem, exatamente também nessas caças a essa mão de obra, acaba encontrando, esse profissional, ele não é preciso mais dele. Porque daí ele não vai precisar mais caçar índio para mão de obra. Você começa a ter uma mudança, né? Aí, quando o jesuíta acaba falando que, a partir daquele momento, o índio é gente. Quando ele fala que o índio é gente, você não pode mais escravizar indígena. Não que não tenham sido escravizados, inclusive, pelos jesuítas, né? Mas não podia mais. Sônia, eu gosto de pitacos. Nós podemos falar, então, que o índio foi salvo da escravidão por esta afirmação do jesuíta que tinha o interesse de catequizá-lo? É, por aí. Porque a catequese é meio complicada, né, de a gente falar, porque mexe com questão de religião, mas eles acabam trazendo para eles esses indígenas, né? Então, esses nativos acabam ficando junto com os jesuítas, e trabalhavam para os jesuítas. Eles plantavam, eles cuidavam dos animais, era esse pessoal que era mão de obra. E não recebia por isso também. Então, a partir desse momento, acaba a escravidão indígena, bem que, como você disse. Aí é onde vai buscar mão de obra. Ah, vão buscar na África. Como já foi, acho que foi a professora Dilson que falou da questão das colônias portuguesas lá, e já tinham na África, começa a trazer o africano para cá. O Brasil não foi o primeiro lugar no mundo a ter a escravidão africana. Infelizmente, em outros já estavam isso muito forte, também nas colônias portuguesas e inglesas. Começa a vir. Aí, mas o africano, ele não era gente, nem para a igreja. Entendeu? Esses jesuítas, eles não brigaram para defender. Então, esse podia ser utilizado da melhor forma, ou melhor, entre aspas, né? Da forma como quisesse. Esse africano, ele acaba fazendo as funções, como ele não era agente, ele vai carregar coisas, ele vai fazer o serviço. Com as minas de ouro, já das Minas Gerais ali, no fervecendo, né? O negócio ali estava fervendo. Precisava mandar escoar aquelas pedras e tudo mais, inclusive as minas também lá da região de Cuiabá, ali do Poconé. Então, precisava mandar para o porto. O africano podia, na visão deles naquela época, que não era gente, né? Então, era um bicho qualquer. Mas esse ser, né? Ele tinha doenças, ele precisava ser alimentado, ele tinha o seu limite de peso, o seu limite de vida, e era muito caro. Aí é que entra a questão do tropeiro. Já tinha conhecimento que lá nos pampas, nos gáuchos e não gaúchos, pampas, gáuchos, é ouro, pampas, é... Pampa é um tipo de vegetação bem... plana e tudo mais. Lá já existiam os animais, os muares, que eram os burros e as mulas. Esses animais tinham sido usados por muito tempo nas minas de prata de Potosí, que ficava na Bolívia. Quando essas minas, elas deixam de produzir, esses animais estavam soltos, eles descem e vão povoar os pampas dos gauchos, que é a Argentina, ficava entre a Argentina, Uruguai e no Brasil, mas eles estavam mais na região da Argentina e do Uruguai. Os animais estavam lá. Os bandeirantes já tinham visto esses animais lá antes, tá? Muitos tropeiros e muitos que se tornaram tropeiros eram ou ex-bandeirantes ou descendentes de. Por quê? O tropeiro, ele era sorocabano, uma outra coisa que a gente tem muito problema na história. Não era o sul rio-grandense que subia com tropa. Era o sorocabano que conhecia essa mata daqui até lá. Vamos pensar o Brasil hoje, né? Hoje a gente tem o lugar mais desenvolvido do sudeste para baixo. Naquela época, não, mais desenvolvido era no nordeste.
Daqui para baixo era mata fechada. Sorocaba, divisa Curitiba, que era o Rio Itararé, Iguape e Itu. Então, essa é a Sorocaba que nós estamos falando até meados do século XIX. Século XIX é todos os anos 1800, tá, gente? Essas coisas eu tinha confusão também na época da escola, porque é século XIX e século XVIII. Século XIX, tudo que é 1800 está dentro do século XIX. Então, na metade disso, começam a surgir outros municípios. Mas até esse período era tudo Sorocaba. Então, o sorocabano já conhecia essa mata fechada. O sorocabano, até pela própria descendência bandeirante, era aquele homem rústico, sabe? Aquela coisa mesmo, aquele que vai para o interiorzão, aquele caipira que enfrenta qualquer situação. Então, imagina, vai... Sônia, isso aí é só daquela época. Hoje não tem nada de rústico no sorocabano, Sônia. Ah, tem, hein? Quem tá aí, quem vai conhecer uns bairros aqui no nosso, ao redor de Sorocaba, ou aqui nas cidades vizinhas, você acha por meio. Acha uns perdidos. Agora, aí, Sônia, dando um break aí na sua exposição, olha, o Eliseu Oliveira está nos acompanhando, aliás, me fez aqui uma honrosa e elogiosa colocação. Muito obrigado, Eliseu, pelo seu carinho, pela sua compreensão, fico muito feliz. O Luizinho Rodrigues coloca aqui como orientar a população sobre as promessas dos vereadores e candidatos que prometem situações que são do executivo. Aí nós vamos ter que despertar consciência, né, Luizinho? Porque não é fácil também. A Ana Job está acompanhando, viu, Sônia? É, a Ana Job tem ligação com a Vera Job? Sim, sim. É sobrinha da Vera. Então, a Vera também é uma grande articulista nossa. Histórica das nossas páginas, né? Sem dúvida. A Vera, ela, na verdade, me levou para a questão do tropeirismo, né? De uma maneira muito, muito diferente. Foi nas festas do tropeiro, a Vera que coordenava, a Vera era a nossa, na época, chefe de divisão de cultura na prefeitura, e ela que organizava as festas junto com o seu Edu, que organizava o desfile, o seu Edu, que é pai do Álvaro, que é nosso parceiro lá no Casarão. E a Vera, eu trabalhava já na prefeitura, trabalhava na saúde, e foi assim que eu migrei para a cultura. E a Vera precisava de gente lá para ajudar na festa, na FAPES, e foi assim que eu fui para lá. Depois ela foi minha professora na faculdade também. Então a Vera, nossa, uma professora de História da América como ninguém, entendeu? E fora o tropeirismo, que ela domina tudo, né? O nosso presidente da casa, Fernando Dino, também está na audiência aí. Que linda história! Parabéns por engrandecer o nosso legislativo, te agradecendo, viu, Sônia? O nosso querido Fernando Dino, presidente. Também Sorocaba Através da História é uma página aqui. Que belas explicações sobre nossa história. E assim a gente caminha. Bom, quero voltar na sua reflexão. Então, nós estamos naquele momento onde o bandeirante que perde a sua ação do ponto de vista de caça e escravização dos índios, tem daí um outro vislumbre. E eu queria que você tocasse um pouco mais neste assunto de que as tropas lá no sul estavam dispersas, se eu posso falar dessa forma, professora, por conta de elas não serem mais utilizadas, porque durante anos foi utilizada onde? Na Bolívia ou no Chile? Na Bolívia, né? Na Bolívia. Qual era a função destas mulas lá na Bolívia? Transportar prata. Transporte de prata. Porque as minas de prata de Potosí, as mulas foram trazidas as primeiras da Espanha, tá? Então veio da Espanha. Da Espanha veio da Bolívia para essa atividade, pra, vamos dizer, de mineração, é isso? Isso, transporte de... Lá era a prata. É bom a gente também dizer que esse animal ele não se reproduz sozinho, tá? Não é como diz um amigo meu, ele ia falar assim, não é coisa de Deus, porque precisa da intervenção humana para surgir o burro e a mula, né? Ninguém sabe, não existe nenhum documento, nem nada, quando foi a primeira vez que fizeram isso, né? Porque a junção de duas espécies diferentes, da égua com o jumento, para dar um burro e a mula, por isso que burro e mula é um animal híbrido, um animal que não se reproduz. Então, essa união de duas espécies diferentes não se tem aí na literatura
o conhecimento quando foi a primeira vez que isso foi feito. Os primeiros jumentos eram jumentos espanhóis, e aí os espanhóis trouxeram as éguas e tudo mais, e aí formaram essa tropa. Esses animais já trabalhavam na Europa, trabalhavam no Oriente Médio, entendeu? A gente tem esse animal trabalhando na história como um todo, né? Ele está lá na Bíblia até. Então, a gente é um animal milenar. Aí, como você disse, estava um solto lá porque não era mais útil lá em cima. Como tinha muito, eles foram descendo. Desceram para onde? Buscar comida. E ficaram lá nos Pampas Gáuchos. O sorocabano conhecia esse caminho, que era um caminho difícil, porque tinha o quê? Tinha animal no meio do caminho que podia atacar eles, né? Tinha onça, tarará, era mato fechado. Tinha os nativos que moravam nesse trecho daqui até lá no sul. É só para saber o que é o estado do Rio Grande do Sul hoje, só para o pessoal poder situar, eram as províncias de São Pedro do Rio Grande. A província de São Pedro do Rio Grande só tinha umas estâncias, são estâncias, são fazendas de criação de gado. O que se produzia em São Pedro do Rio Grande era gado, era a economia deles. Gado é o que dava muito dinheiro, porque, como se diz, do gado tudo se aproveita, né? E o manejo para a criação do gado é muito diferente para criar burro e mula, né? Então, para eles era difícil. E o que eles precisavam era do couro, que se vendia na época, que era caríssimo, chifre, todas aquelas coisas do gado. Não a carne, tá? A carne não era tão importante, mas o restante era. Ia para exportação e tudo mais. Já naquele período lá atrás, porque esse material ia todo também para a Europa. A coroa portuguesa levava e vendia muito. Então, estamos lá. São Pedro do Rio Grande não é ainda o estado do Rio Grande que a gente conhece hoje, tinham só essas estâncias. Os animais estão nos campos, lá nos Pampas Gaúchos, Argentina, Uruguai. O sorocabano vai até lá buscar esse animal que ele sabia que estava lá, já conhecia, e trazia esse animal para ser vendido aqui em Sorocaba. Primeiro, esse animal ele chegou a passar direto. Né? Perguntar para você, por que que resolveram parar em Sorocaba para fazer a distribuição e não parar em São Paulo, Itu, Campinas, sei lá onde? Então, primeiro assim, quando ele passava direto, a coroa portuguesa deu um estalo na cabeça deles lá, falou, pera lá, o que que tá subindo esse bicho que ninguém dava mínima para ele, né? E aí ele fala, mesma coisa, você tem lá um pardal. Um vem, paga um real, outro dia um quer mais um, paga 10. Falei, para lá, isso aí dá dinheiro, né? De uma maneira simplória, é isso aí, dá dinheiro. Então, a coroa portuguesa, ela cria os impostos, os registros de animais. E proíbe a criação de burro e mula no resto da colônia. Só podia, o único lugar no Brasil, que podia se criar burro e mula, era em São Pedro do Rio Grande. São Pedro do Rio Grande, lembra? Criava o quê? Boi, que é o que é interessante para eles. Né? Eles vão criar burro e mula, mas já bem aqui no século XIX, num cantinho ali na vizinho com a Argentina. Então, vai buscar esse bicho. Por que Sorocaba? Vamos lá. Sorocaba, ela tem, além de você, a gente imaginar o mapa do Brasil, é como se Sorocaba fosse o centro. Né? Lembra que para baixo era mato, para cima tinha aí uma situação de cana lá no Nordeste, que se usou também muito burro e mula, e as Minas Gerais. Então, Sorocaba parece que está ali no coração. Outra questão, não pode criar burro e mula no resto. O que é que tem aqui de diferente? Nós temos a geografia do lugar e o clima, alimentação. Esses animais, eles demoravam, a viagem para lá eram 3 meses para ir, 3 meses para voltar, fora o tempo que tinha que ficar lá pegando esses bichos. Então, quando eles chegavam aqui, eles precisavam, eles chegavam aqui em época de inverno, né? Então, por isso que eles já subiam numa época que ia encontrar pasto no meio do caminho, alimento,
e quando chegasse aqui, teriam os passos aqui da região. Para trás do Morro do Araçoiaba, o famoso Morro de Ipanema, ali era a pastagem. É ali que as tropas paravam. Então, paravam o que era Araçoiaba, hoje Iperó, Capela, Pilar, e daí até indo para baixo. Então, cada tropa que chegava ia parando. Cada tropa tinha 200 animais, 200 animais conduzidos por 5 tropeiros. E às vezes fala assim, não, vieram 5 mil animais, vieram. Essa foi a feira que menos veio bicho, tinha 5 mil. É que eles iam juntando e vinha todo mundo, né? Então, os animais paravam lá. Tinha alimento, tinha um clima muito bom, tinha água e tinha a natureza para fechar. Porque para você parar com uma tropa, e isso acontecia no meio do caminho também, procurava lugar que tivesse água, para o bicho não passar para outro lado, e para ele ter para ele beber, barranco. Então, tem que ter uma geografia que ia funcionar como um cercado, né? Então, a tropa ia ficar ali. Sorocaba, por que não São Paulo? São Paulo não tinha isso. São Paulo era a capital da província, vamos falar, né? Então, ninguém também queria também as muralhadas paradas lá. Com a criação dos registros de animais, isso daí ficou muito mais marcado para Sorocaba, porque dos registros que foram criados, o mais importante era o que ficava na ponte do rio Sorocaba, que é a nossa ponte do centro. Esse era o maior registro que tinha. O que, que é o registro de animais? Pedágio. Nada mais do que o pedágio. Cada animal pagava, passando em cada registro, um valor. Quem pagava isso? Naquele grupo de tropeiros, tinha um que representava quem tinha grana. Quem tinha grana não fazia essa viagem, era o financiador. Tem poucos financiadores na história, isso eu falo baseado em documentos, que fizeram essas viagens. Ou porque gostavam de fazer, porque normalmente eles não precisavam, eles eram financiadores. Você tem uma ideia, a Gertrudes, mãe do brigadeiro, foi uma grande financiadora de tropa. Ela nunca fez, ela não era tropeira, ela era a que tinha grana. O tropeiro é aquele que ia buscar bicho. Quem era o tropeiro? Era um operário, gente. O tropeiro não era rico. Sorocaba é a marca de Sorocaba. Sorocaba é uma cidade operária, né? Faz parte da nossa cultura. Então, nós somos chinelinho de dedo e shortinho de malha que a mãe fez, né? É isso mesmo. E sai tudo contente ali, com os dedinhos, tudo o pezinho rachado e vai embora. Não tem tempo ruim. Né? Esse é o sorocabano, que continua tá no nosso sangue, né, Anderson? A gente que foi criado nisso, a gente sabe como que é. E dificuldade, né? Porque pensar que naquele tempo, esse tropeiro, ele ia passar, ou ele era o marido, ou era o filho, esse homem, né? Metade do ano longe da família dele, para poder fazer essa viagem, né? Não podia perder um bicho, porque senão o patrão... E quando ele chegasse aqui, ele estava lascado, porque esse bicho valia muito. Então, esse sorocabano, esse sorocabano que a gente fala, que não... Sabe, não arreta pé, a coisa até difícil, você sabe que está lascado, mas se renasce. Esse é o tropeiro. Ele vai lá buscar, traz aqui, esses financiadores que vão fazer, que paga Sorocaba. Na época da Feira de Moares, vou dizer para você, era mais importante, acho que era o lugar mais importante do mundo. Porque eu falar que eu sou exagerada, não sou. Não acho que eu sou. Mas a partir do momento que nós tivemos grupos de ópera vindo da Europa, primeiro para se apresentar aqui, para depois ir para o Rio de Janeiro, que era a capital da colônia, alguma coisa era especial. O que que era? Dinheiro. Aqui é que a coisa rodava. Entre os meses de abril e maio, aqui que tá, a feira durava 2 meses. Essa feira era anual, aqui. Sônia. Acontecia sempre nesse período, ou seja, dá tempo do cara ir lá, né? Obviamente, desarticular, depois voltar, pegar, carregar lá, vir com as tropas para Sorocaba, sempre abril e maio, todo ano, era anual. Quantos anos aconteceu a Feira de Moares, mais ou menos, aproximadamente? Ela começou, acho, a primeira em 1750, mais ou menos, e foi a última até 1897, mais de 100 anos. É mais do que centenário, então. Sim, mais que centenário. E assim, nós tivemos o período,
esse período do tropeirismo, ele viu a Sorocaba se transformar, né? Sorocaba se transformar no comércio, que também é uma marca do sorocabano, gosta de vender, negociar, né? Essa Sorocaba ter chegando... É interessante porque no meio desse período do tropeirismo, nós temos a chegada do trem, nós temos a indústria têxtil se instalando, então nós temos vários acontecimentos outros econômicos dentro desse período do tropeirismo. Ele teve interligado com várias coisas. Sônia, peraí, para, congela. Deixa eu perguntar uma coisa para você. Eu sempre achei... mas isso é coisa de leigo, então você não fique brava comigo, mas eu sempre achei que vai terminando uma coisa, vai começando a outra. Do jeito que você está falando para mim, as atividades, por exemplo, da Estrada de Ferro Sorocabana e da própria indústria têxtil de Sorocaba aconteceram em meio à Feira de Moares e o tropeirismo, é isso mesmo? Eu estou entendendo certo? Certinho, no meio do fervo de tudo. Você fez uma pergunta anterior, que é se acontecia sempre abril e maio. Normalmente, sim. Eles tentaram até mudar, tá? Teve uns documentos que eles tentaram mudar para março. Aí eles viram que não dava certo pela questão climática, a coisa não ia dar certo. Aí voltou para ser abril e maio. Isso tudo era decidido, a Câmara está no meio desse negócio também. Porque também era uma questão oficial, né? Não era um negócio assim, vamos fazer e pronto. Eles governavam e conduziam a cidade. Indo por esse lado, é impressionante, né? Você tem uma Feira de Moares, a Feira de Moares é um grande shopping center a céu aberto. Então, o que vai acontecer? Eu vou pegar a feira de hoje. Eu sempre pego assim, o que é mais importante na feira de hoje? É o pastel, né? Ninguém vai para comprar verdura, mas vai comer pastel. Depois você vai comprar uma verdurinha, um negocinho, outro, não é? Naquela época, o mais importante era o burro e a mula. E tinha a feira paralela. Existe um quadro do Ettore Marangoni, que está lá com a gente no casarão, o nome é Feira de Moares, mas isso você tem que dar licença poética para o artista. E ele monta o que teria toda nessa questão da feira, na beira do rio Sorocaba, e ele dá o título da tela com Feira de Moares. E por causa disso, e outros também que não vão entender o que o Ettore quis mostrar, falam que a feira acontecia ali, que vendia burro e mulo na beira do rio. Nunca se vendeu burro e mulo na beira do rio, tá? Aquilo é uma licença poética dele. Até mesmo porque em cima da ponte era o registro de animais, tinha que passar a tropa vendida, você não ia parar. É o que eu falei, o ano que teve menos, teve 5 mil animais passando em 2 meses, é muito bicho. Nós achamos um documento onde tem uma citação que em 1895 foi a melhor feira de Sorocaba, teve 200 mil animais. Lembra que eu falei que o povo reclamava das ruas do centro? Então, o arruamento do centro de Sorocaba foi feito em cima da passagem de burro e mula. Então, passa aqui, reclama, abre a Rua 7, que é a Rua 7 hoje. O povo reclama, a Rua da Penha. O povo reclama, abre a Rua 7, né? Aquelas ruas bem... Foi em cima de burro e mula. Porque a Rua Barão, Souza Pereira, Paula Souza lá embaixo, é tudo para passagem de tropa. Então, por isso que nossas ruas são estreitas, né? Era para passar a tropa só, não precisava mais do que isso. E nesse fervo dessa outra feira que acontecia, que tinha a ópera, tinha circo, nossa tradição de circense é forte, vem também desse período. Tinha o pessoal que vendia a selaria, tudo, material de couro, vendia tecido, vendia joia, de tudo um pouco. Um grande shopping center a céu aberto. Então vinha quem tinha dinheiro para comprar e aqui se produzia para vender, né? Aí nós temos... O que no meio disso tudo? Em 1875, chegando a ferrovia. Nós estamos no meio da feira. Quando inaugura a ferrovia em julho, tinha acabado de acontecer a grande feira, não é? E aí, só um detalhe, e não significa que durante o ano não se passasse tropa, tá? Passava pequenos grupos, vinha pequenos grupos. Mas todo mundo queria vir quando? Quando era festa, né? Ninguém queria ver no outro mês que não era festa, por isso que a grande concentração era abril e maio.
Você pode interromper a hora que você quiser, porque eu fico falando mais que o homem da cobra, entendeu? Não, mas é bom. Eu gosto quando você desembesta assim e sai galopando. Ô, Sônia, vamos voltar um pouco nessa questão cultural. Vamos falar de dois aspectos. Primeiro, o que acontecia aqui, que eu também só vim, apesar de toda a minha ligação com a Secretaria da Cultura, eu sempre fui, não fui um estudioso da área, né? Eu fui um agente político, vocês é que são os estudiosos da área, de sempre. Então, só que recentemente que eu fiquei sabendo desse movimento cultural super, aliás, no meu modesto entender, nós tivemos até óperas, né? Então, quem consome ópera não é o tocador lá que toca viola. Então, muito provavelmente, se nós tínhamos público aqui na cidade de Sorocaba nestes intervalos ou nestas feiras para consumir ópera, nós tínhamos também, muito provavelmente, os que vinham comprar, um público de um gosto refinado. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre essa movimentação cultural aqui e sobre esse intercâmbio, porque eu adoro o meu sotaque. Nunca trabalhei nas principais emissoras de rádio deste país, em São Paulo, eu nunca deixei mexer no meu sotaque. Vocês querem que eu fale, eu vou falar caipira. Se vocês não quiserem que eu fale caipira, vocês me demitam. Então, e nós percebemos que em alguns órgãos de imprensa, a pessoa, olha, você tem que atenuar o seu sotaque, você tem que falar um pouco mais arrastado, um pouco menos forçado. Eu nunca deixei que mexessem no meu sotaque, porque é algo que eu gosto. E eu sei que esse sotaque é muito deste intercâmbio sulista, né? Sorocaba tem um toque sulista, ou o sul tem um toque sorocabano. Esclarece pra gente aí. O sul tem um toque sorocabano. E é muito legal isso. A troca de cultura, sem dúvida, foi maravilhosa. Eu acho que essa descida de sorocabanos, o contato com o sul rio-grandense, com os castelhanos, né? Muitos castelhanos também subiram, gente. Teve também muitos casamentos de sorocabano com o pessoal lá do sul, tanto de São Pedro, como argentino, uruguaio, como tivemos muitos castelhanos que casaram com sorocabanas. Então, nós tivemos essa troca muito forte. Mas o jeito de falar é nosso. Então, assim, o sorocabano, ele fala, além do arrastado, ele fala cantado. É que a gente não percebe, porque a gente está tão acostumado a falar, né? Eu tive muito isso, muito forte, numa viagem que eu fiz, e aí falaram para mim assim, você é gaúcha, você é do Rio Grande do Sul? Fiquei com uma raiva, não que eu não goste deles, mas eu falei, caramba, eu sou de Sorocaba, sou caipira do interior. E aí que a gente começa a entender. Qual é a questão? O que é o estado do Rio Grande do Sul hoje, ele foi formado por muitos sorocabanos, né? Tanto mulheres quanto homens. Tem cidades vou pegar Passo Fundo, que é a referência de tradição para o sul rio-grandense. Foi fundado por um tropeiro sorocabano e eles têm esse orgulho. Esse orgulho que nós não temos. Lembra aquela história da síndrome de... que aqui não é nada, a gente não é nada, nós não temos nada. Eles têm, na entrada de Passo Fundo, tem um portal e ainda está escrito, essa cidade foi fundada por um tropeiro sorocabano. Então, a gente precisa parar com essa síndrome de vira-lata, como você diz. Bem isso. Eles valorizam a nossa cultura mais do que nós valorizamos. Então, a gente fala assim, a gente tem um pouco de invejinha deles, né? Porque além deles terem a cultura deles muito forte, eles valorizam a nossa. E nós não fazemos nenhuma coisa nem outra, né? A diferença do jeito de falar. O sul rio-grandense, ele fala o nosso jeito cantado, mas misturado com o castelhano. Então, dá uma outra entonação. Então, dentro da questão da linguística e tudo mais, aí está a nossa diferença. Porque eles tiveram uma influência muito grande dos castelhanos. E os nativos daquela região, eles também tinham esse jeito do que é hoje o sul-rio-grandense falar, quando misturou com o português, com o sorocabano, dá o jeitinho deles. E nós temos o nosso.
E que a gente tem que ter muito orgulho mesmo, sabe? Orgulho de ser caipira. Eu falo que a gente só tem duas opções na vida. Paulista, você só tem duas opções. Ou você é caiçara ou você é caipira. Se não é outra coisa. Você nasceu no litoral, da serra para baixo, você é caiçara. Da serra para cima, meu nego, você é caipira. Então, parar com esse preconceito de não querer ser caipira. É, a gente tem muito isso hoje no jovem, sabe? A gente recebe muitos estudantes no casarão, aquela coisa, né? E fora em outros lugares, que você sabe que a gente anda por aí. Quando fala que ele é caipira, eu não. Entendeu? Por que não? Porque essa vergonha de falar, pô, eu sou caipira sim, né? E isso é uma coisa boa. Isso dá a identidade da gente, do jeito de falar, do jeito que a gente se veste, do jeito que a gente anda, das comidas que a gente come, né? Eu falo que o sorocabano, e aí se emenda para o paulista de uma forma geral, que tem autoestima nenhuma, nós vamos num restaurante mineiro para comer comida caipira. O mineiro foi muito esperto. Né? Ele pegou tudo aquilo que a gente come na casa da gente, couve refogada, ovo frito, você faz um refogadinho de feijão gordo, não sei o quê, e o que, que ele faz? Isso é meu, é minha tradição. E ele colocou o tempero dele lá, deu aquele clima mineiro e fala, isso é meu. E nós, qual é a casa desse interiorzão, principalmente, que a gente não comeu uma carne de porco frita, couve refogada, um ovo frito, isso é comida das casas das pessoas. E a gente tem que parar de falar, eu tiro muito sarro dos amigos, você foi no restaurante mineiro, pagou para comer ovo frito? Vai dizer, eu fui no restaurante mineiro. Não é assim, não que você deva ir. É comida maravilhosa, o tempero é maravilhoso deles também. Mas pensar que isso tem a ver com a gente também, na troca de culturas, essa que você falou. Quando a gente começa lá com o Bandeirante, né? O Bandeirante era paulista, começa a descobrir aquelas regiões. Faz o jeito dele e a gente dá o nosso também. Então, isso daí é maravilhoso. A gente não tem que achar que é ruim, não. Houve uma troca maravilhosa. Você tem naquele encontro, na feira, onde tinha gente que tinha muito dinheiro, e normalmente quem tinha muito dinheiro naquela época que tinha, teoricamente, uma cultura, uma formação cultural melhor, né? Nós, assim, a gente era o pé no chão mesmo, a gente não tinha. Mas a gente tinha moda de viola. A gente tinha o tocador de fandango que tocava aqui, não tocava na viagem, tá? Na viagem, o pessoal não tinha tempo para parar, ficar dançando, não. Era aqui na festa, né? Então, a gente tinha tocador de fandango que tinha um senhor, que é violeiro, tocador de fandango, que descia lá do Mato Dentro, que é o bairro aqui, tem as pessoas que ainda mantêm, inclusive, muito o jeito do sorocabano falar muito forte. Vinha para a cidade para tocar fandango. Então, isso é maravilhoso. Essa troca é maravilhosa. A gente tem que parar de achar que doce de fruta é só coisa que mineiro não é nosso, a gente faz na casa. Por quê? Porque se tinha um pé de fruta no quintal, o que sobrava para não perder a fruta, a mãe, a avó ia lá e fazia doce. É que hoje a gente perdeu esse costume. Então é mais fácil no supermercado comprar no vidrinho, né? Não faz mais um doce de abóbora, não faz um doce de banana, né? Mas isso, durante a feira, as mulheres produziam. E aí, isso também era vendido, né? Porque as pessoas vinham de viagem, vinham de longe, então queriam comer um negocinho diferente, né? Quando se fala em prato, eu detesto essa palavra típico, tá? Detesto, acho típico um negócio muito assim. Então, se fala tradicional. Hoje eu falo que o nosso prato tradicional é o feijão tropeiro. A gente tem que se apropriar dele, sim, porque a receita é diferente do resto do feijão tropeiro que é feito em Minas, que é feito lá no sul, é completamente diferente. Mas era uma comida de viagem, não era comida da casa das pessoas, tá? Na casa se comia feijão gordo. E o feijão tropeiro não é essa receita que a gente come hoje maravilhosa, que vai trouxendo as coisas no meio. Era só carne seca, feijão. Pronto.
Aliás, eu faço um feijão tropeiro fantástico. Você e o Zé Rubens me ensinaram a fazer. É, a receita já incorporou lá familiarmente, viu, Sônia? E é maravilhoso, né? E é uma comida de substância. O que é? O que era comida de viagem? Porque é comida de substância. Depois que você come, você não fale mais comigo. Bem assim, você deita no canto e dorme. Então, é, tem horário do banzo, né? Tem. É, outra coisa que o pessoal fala muito também em relação ao tropeiro, já que estão falando da comida, não existe café tropeiro, tá, gente? O tropeiro não tomava café. É, o café, ele chega, as primeiras mudas chegam aqui, por volta, acho que de 1740, por aí. Mas essas primeiras mudas que chegaram aqui foi para ver se a terra abraçava a planta. E quando começou a produzir, era para exportação. Lá atrás já era. Era um negócio muito caro. Na casa das pessoas não se tomava café. Nós adquirimos o costume de tomar café em casa. Eu sempre ponho o marco, assim, metade do século XIX, é quando as coisas começam a mudar, em todos os sentidos, social, arquitetura e tudo mais. É, se tomava o mate. O mate é o nome científico, a Ilis paraguaiense. É uma árvore, não é o mate japonês, que foi plantado no Vale do Ribeira. É uma árvore que se produzia, tinha muito no Paraná. Chamou paraguaiense, mas devia ser paranaense. E o mate era uma bebida indígena da América do Sul, que era o caã. O bandeirante, ele tomou o mate com o nome de Congonha. Você vai achar em alguns documentos, a gente acha. Deixou de herança para o filho outra palavra, mas é como se fosse assim, um copo de tomar congonha, sabe, porque o senhor também deixava de herança. E aí passou a ser o mate, que é o tererê quando ele é frio e o chimarrão quando ele é quente. Inclusive, então, essa cultura que o Sul tem, Sônia, o Sul herdou da gente, dá para falar isso? Ou é muita pretensão? Eu acho que tem uma mistura boa aí, né? Porque eles também têm uma questão, uma influência castelhana, espanhola, muito forte, né? Mas a questão do mate, e o que eu falo assim, aí a gente vai lá para o sul, como eles foram espertos? E você tem que dar a mão ao palmatório. O que, que eles fizeram? O mate é nosso. É a nossa bebida. Não criaram a marca deles? Como eles falam, eu brinco muito, quando você fala de churrasco, é o que você pensa. Você associa com o Rio Grande. E aí eu brinco, e tenho alguns amigos do Rio Grandenses, eu falo, ah, tá, então o Homem da Pedra era gaúcho. Eu brinco, né, porque o Homem da Pedra foi o primeiro a fazer churrasco. Quando ele inventou o fogo, assinasse a carne. Então, mas aí é que está a questão da síndrome de coisa nenhuma. Que nós temos que transformar aqui em Sorocaba. Aliás, a gente vem transformando ao longo do tempo, mas durante muito tempo o sorocabano teve síndrome de vira-lata, judiação, né? Sim, e é muito legal quando a gente pode falar, olha, eu também, tem lá o meu pezinho, a minha história lá no Rio Grande, em Santa Catarina, no Paraná, né? Paraná era Sorocaba, né? Vamos falar, e era São Paulo. São Paulo ia ter metade de Santa Catarina. A província de São Paulo era muito grande, então todo mundo era tudo a mesma coisa, né? Depois é que foi sectando, então dá a impressão que são pessoas diferentes. Eu acho que, não sei mais o que você quer que eu fale, eu fico falando mais que o Homem da Fama. Vamos para a participação aqui, ó. O Sandro Aranha, é fácil aprender história assim, parabéns, Sônia Paz. Os amigos são bons, a gente paga bem, né? Depois eles vêm elogiar a gente, sabe? Que você pô, viu? E não precisa nem de robô, né? Porque ultimamente tá na moda esse negócio de robô cibernético. A gente reúne a turma e fala, olha, turma, vamos fazer bons comentários da gente lá.
Elogie eu, é bem assim. Não, mas Sandra, ô Sônia, a gente já está caminhando para o final, olha, já faz mais de uma hora que nós estamos conversando só. Você está brincando. Né? Preciso falar da ferrovia. Que bom que na Câmara aqui a gente pode estender, né? Esses programas que a gente vê aqui na Câmara, às vezes as pessoas falam, Anderson, mas 40 minutos, 50, uma hora de programa é cansativo. A gente pode explorar com profundidade. Em nenhum outro meio de comunicação a gente tem essa possibilidade. Então, esse é o nosso diferencial, de você poder tratar as coisas com um pouco mais de profundidade. E a gente não está criticando os outros meios de comunicação, que tem, obviamente, a rapidez e a agilidade comercial habitual destes lugares. Mas aqui o nosso papo é diferente. Sônia, para a gente finalizar, eu quero finalizar com você, vou parar aqui nesse aspecto do copeiro, que eu sei que você conhece como ninguém. Aliás, você é uma das coordenadoras de uma das ideias mais fantásticas que Sorocaba já teve, que é o Centro Nacional dos Estudos do Tropeirismo. Você e o Álvaro, que tem um trabalho profundo nessa área, além de outras pessoas também aqui na cidade de Sorocaba, você sempre se dedicou a isso, eu sou testemunha. Eu quero tocar no assunto, para a gente fechar o tropeirismo, então, esse ciclo tropeiro, na nossa fala. Desde quando nós começamos os nossos primeiros ensaios aqui na TV Câmara, me ocorreu uma ideia. Puxa, se Sorocaba, eu fiquei muito feliz hoje, duas coisas que você acrescentou ainda mais na minha vida. Primeiro, de falar que Matheus Mailasque procurou a Câmara para reclamar. Mas essa eu vou falar para todo mundo, toda vez que eu precisar. A Câmara é tão importante que até o Mailasque veio pedir aqui, né? Tudo bem que em épocas passadas, mas veio. Esse é um ponto muito importante. O segundo é o seguinte, que Sorocaba se tornou uma das cidades mais importantes do Brasil no ciclo tropeiro. E eu pergunto para você, diante de toda essa conjugação, São Paulo, né, Rio de Janeiro, ou seja, toda essa configuração, Sorocaba com essa importância, que às vezes a gente não se atina para essa importância de Sorocaba, principalmente nós sorocabanos. Eu posso dizer, no jargão mais moderno, que Sorocaba foi um dos primeiros centros logísticos de meios de transporte aqui no Brasil? Sem dúvida, porque nós tivemos o meio de transporte mais eficiente, que até hoje ainda se usa, que é o burro e a mula. Tem regiões do Brasil e aqui que se usa muito. E aí, logo em seguida, tem a ferrovia. A ferrovia, quando ela chega, e ela foi de uma iniciativa privada, né, um grupo de pessoas que resolveram fazer uma ferrovia de Sorocaba a São Paulo, tá? Não todo mundo fala, veio de São Paulo para Sorocaba, não. A Sorocabana, que leva o nome da nossa cidade, era, no documento era, de Sorocaba a São Paulo. Então, nós tivemos a maior malha ferroviária da América Latina dentro do estado de São Paulo. Então, você pega um mapa do estado de São Paulo, com todas as ferrovias que nós tivemos, e a Sorocabana foi encampando todas elas, tá? Até a Ituana, que teve aquela treta lá, que eles não quiseram fazer parceria com a gente, foi encampado pela Sorocabana e se transformou na maior malha. Então, cruzava o estado inteiro, sabe? Parece uma veia, assim, sabe? Cortando o estado todo. E é aqui que começou. Aqui que tiveram as pessoas que se reuniram, falaram, vamos fazer, e fazia. E foi feito, que eu falo assim, pela população. Acho que a gente precisa ver que nós temos o poder de fazer as coisas, de fazer acontecer. Não tem que esperar, sabe, aquela coisa, porque o outro tem que fazer, porque quem está no governo tem que fazer. Não, a iniciativa tem que ser nossa. E assim foi. Sorocaba distribuiu burro e mula para o Brasil inteiro. Ferrovia para tudo quanto é canto, porque quando cruzou o estado de São Paulo todo, ele se uniu Mato Grosso, Paraná, Minas, então ela fez essa expansão. Só para ser um detalhe, o trem transportou burro e mula, tá? Teve uma época que transportava burro e mula também. As mulas vinham até a estação, carregava e levava e depois descia lá para a serra. Então,
Nós tivemos, inclusive, com a questão do advento do algodão, que é uma outra diferencial de Sorocaba. Enquanto todo mundo estava trabalhando o café, Sorocaba investiu no algodão. E visão de que ia ter problema a falta de algodão fora daqui. A Inglaterra ia ficar sem, né? Porque com o problema da guerra da secessão nos Estados Unidos, quem fornecia para a Inglaterra era os Estados Unidos. Sorocaba começa a fornecer. Quando tem muito algodão, que já tudo tinha mudado lá, as coisas tinham apaziguado, Sorocaba cria suas indústrias têxteis. A estação da Sorocabana era para ter sido construída na frente da fábrica Nossa Senhora da Ponte, ali onde está o shopping. Era ali para ser a estação. Aí eles tiveram que construir longe por questões econômicas, né? A terra ficou valorizada. Então, você começa a distribuir, é algodão, é tecido, e isso vem, as indústrias têxteis, a gente vem até anos de 1990, década de 1990. Eu morei do lado, ainda moro aqui na Vila Santana, mas morei, tudo era em torno ou era Sorocabana ou era indústria têxtil, né? E uma coisa que eu acho que a gente sente falta muito era o toque da sirene das oficinas da Sorocabana, que todo mundo era guiado por isso. A hora de levantar, a hora de almoço, o pai ia chegar, tudo isso. E também... Eu peguei o finalzinho disso, viu, Sônia? Até pouco tempo atrás, na minha infância, tocava o apito da fábrica. E a gente tinha o regramento da cidade com o apito da fábrica. Sim. Então, e eu não sou tão, não sou tão velho assim, é que eu era bem pequenininho, viu, Sônia? Não é bacana, eu acho, a gente saber que a importância que tem a nossa cidade e começar a valorizar um pouquinho mais que seja, né? A indústria têxtil é maravilhosa. Isso aí eu queria falar num dia só sobre a questão da têxtil, porque é maravilhoso. As pessoas... É um serviço duro. Não vamos pensar que ferroviário era serviço fácil, não fica essa coisa romântica, como também quem trabalhava na indústria têxtil não tinha nada de romântico, não. O negócio era duro, né? Às vezes a gente começa a romantizar a história depois de passado algum tempo, mas quem trabalhava lá dentro não era fácil, não. Mas esse pessoal é que construiu a nossa cidade. A nossa cidade se tornou um marco industrial em virtude disso, né? Porque daí chega os parques industriais e tarará, vem as tecnologias para cá. E aí a gente vai discutir por que Sorocaba, né? Por que essas indústrias vieram para Sorocaba? Sônia, tem uma pergunta aqui que eu gostaria de você, que você abordasse com as suas considerações finais, que a gente já está chegando ao final. Sim. O Ângeles Paredes Toral. Soninha, parabéns pela aula. Gostaria que você falasse da mulher no tropeirismo, que a gente fala muito de tropeiro, do cara, do chapelão, né, da vestimenta, em cima do cavalo, em cima da mula. E a mulher nessa história, Sônia? Tem tropeira que ia levar, tem registro de tropeira que ia levar a tropa ou trazer a tropa para Sorocaba? Tem alguma coisa nesse sentido? Olha, tem uma fala a respeito disso, mas assim, é muito, muito vago. Mas a mulher, ela teve um papel preponderante, não só no tropeirismo. Vamos pegar desde a época dos bandeirantes. Quem ia para a mata fechada eram os homens. Quem ficava cuidando de tudo era a mulher, e cuidando de tudo mesmo. Então, ela tinha que cuidar da casa, dos filhos, da roça, dos animais que pertencia à família. Ela que administrava. Isso desde a época do bandeirante. Depois vem, quando chega o tropeirismo também, né? Ela vai ficar aí sozinha, né, quando os seus filhos e maridos e filhos maiores, tá? Criançadinha pequena não fazia viagem, não. É ela que cuida de tudo isso. É a grande administradora. A gente pega testamento, só dar uma voltadinha, na questão do bandeirante, tem muitos testamentos de bandeirantes e morreram pobres, né? Miguel Sutil foi bandeirante e foi tropeiro. E aí parece lá, morreu sem nada, não sei o quê. Realmente sem nada. Porque como eles passavam muito tempo fora, então eles passavam todo o dinheiro que eles ganhassem para a mulher administrar. Porque se ele morresse lá no sertão, como é que ia ficar? Então, a administradora financeira também era a mulher. Então, o grande, vamos dizer assim, o cérebro
da manutenção da vila enquanto sociedade era a mulher. Apesar de todos os problemas que ela enfrentava, a mulher não podia sair para a rua para vender o doce caseiro que ela fazia na época da feira. O cuscuz paulista, que devia chamar cuscuz sorocabano, que nasce aqui, ela não podia ir. A única mulher que podia sair para a rua para vender as coisas era a escrava negra. Era a escrava africana. Essa podia, mas a mulher dita diferente, a branca, ela não podia, então ela ficava na casa. Às vezes, colocando, ela não tinha alguém para fazer isso, ela produzia, além de ela cuidar da casa, de cuidar tudo, ela aproveitava para ganhar um dinheirinho na feira de moares também. Então, ela produzia esses doces, esses pratos, e punha um tabuleiro na janela, e ela não podia aparecer, então tinha uma cortina, como se fosse um véu, e quem ia comprar só ia ver a mão dela. Então, a grande, acho que o esteio de todos esses ciclos econômicos, a mulher na fábrica, a mulher na ferrovia, sabe aquele negócio que tem na Sorocabana de mudar a linha, né? Que é um negócio pesado? Tem do lado do Museu Ferroviário, tem um daqui. Tem um registro de uma mulher, sendo ela que fazia aquilo. Tem o registro profissional dela, tem os livros lá que ficam no Museu Ferroviário, que era do registro dos funcionários. Tem muitas mulheres, em serviço duro. Mas ela tinha casa para cuidar. Então, quando chega... então, a mulher, Ângeles, ela está nesse meio todo, sempre presente. Apesar de sempre um passo atrás, né, do marido, porque isso fazia parte da sociedade, mas quem conduzia era ela, quem administrava os bens era ela. Né? Teve mulher, lógico, que teve à frente, as ricas. Né? Eu falo sempre na Gertrudes, a mãe do brigadeiro não era fácil, não. Aquela mulher era fera. Ruim também. Ó, praga. Um dia a gente fala dela. Mas ela foi uma compradora, como eu falei, de burro e mula, investidora, porque ela tinha grana. Mas o dia a dia era a mulher que cozinhava, a mulher que administrava, a mulher que cuidava de tudo. Então, a cidade, a vila, vamos dizer assim, andava, e depois a cidade, depois de 42, porque a mulher estava aqui para segurar as pontes. Se não, filho, quem ia fazer? Essa mulher forte que a gente conhece hoje e que sempre foi figura da história, nem sempre retratada, né? A gente vê desde da era bíblica aí que a atuação das mulheres muito grande, mas nem sempre retratada, mas a importância sempre foi fundamental. Ângeles, parabéns aí por essa sugestão. Ela está mandando aqui dizeres para a gente também. Ângeles, obrigado pelo carinho. Ela fala também da produção das redes e tal. Muito legal. Bom, vamos finalizar, Sônia Nancy, porque nós já falamos mais de uma hora aqui e não falamos tudo ainda. Aliás, não falamos quase nada. Nada. Obrigado, Sônia. É muita coisa. Paz, historiadora, professora, amiga. Eu sou testemunha da sua luta, minha amiga. Você é uma guerreira, eu sou testemunha da sua luta em defesa do patrimônio, em não permitir que os agentes políticos extrapolem seus limites com relação ao patrimônio histórico, em valorizar o patrimônio histórico da cidade de Sorocaba, em valorizar a história de Sorocaba, a história do tropeiro, a exemplo de outras pessoas que também são batalhadoras aqui na nossa cidade. Fica aqui o meu respeito, a minha admiração por você e agradecendo essa aula. Você sempre, agora você virou figurinha carimbada aqui da TV Câmara, porque sempre quando a gente tem alguma dúvida em determinado momento da história, a gente vai lá se aconselhar com a Sônia, porque a Sônia é uma estudiosa das mais competentes e mais sérias que a cidade de Sorocaba possui. Sônia, muito obrigado por esse carinho, muito obrigado por essa aula, e nós continuamos aqui com essa Escola do Legislativo, que está de portas abertas para você e para todos os professores e historiadores da cidade, e nesta quinzena estamos falando das coisas de Sorocaba nesses 366 anos. Soninha, considerações finais, meu amor. Eu agradeço
Agradeço profundamente o convite, a oportunidade da gente falar um pouquinho sobre a nossa história, que é fundamental, de uma forma que chegue mais perto das pessoas, né? E descobrir que a história não é um bicho de sete cabeças. Tem que estudar bastante, é complicado a história de Sorocaba, mas antes de chegar lá, em relação ao tropeirismo e ao Casarão e ao Centro Nacional de Estudos do Tropeirismo, eu tenho que fazer uma referência à Vera Joba, que foi a criadora do Centro Nacional de Estudos do Tropeirismo, sempre, né? A gente sempre eleva o nome dela. A gente comenta, eu e o Álvaro, nós somos apenas aprendiz e feiticeiro, né? Nós estamos continuando ali, tentando fazer alguma coisa, tem as suas complicações. Em relação ao patrimônio, eu já fui mais atuante do que hoje, eu estou afastada do patrimônio desde 2013, mas eu digo, falando em patrimônio, eu quero dizer uma coisa para vocês. Nós estamos atravessando um momento muito difícil, né? Momento esse que eu jamais pensei, principalmente quando a gente estuda na história, a história da febre amarela, que foi uma das causas do final da Feira de Moares, onde eu lia documentos onde falavam que abriam valas e enterravam as pessoas em valas. Eu nunca pensei na minha vida que eu fosse assistir isso em pleno século XXI. Né? Eu ia ter que ser testemunha dessa história. Ia ser além daqueles papéis, daqueles registros do cemitério, onde as pessoas estavam escritas que morreram de febre, ou era da febre amarela ou da espanhola, e aquilo passar a ser o nosso dia a dia. Então, eu digo para vocês, cuidem do corpo de vocês como se fosse uma casa, um patrimônio histórico. Sabe aquele prédio lindo que você gosta? Você fala, esse tem que preservar, esse tem que cuidar. Assim é o nosso corpo. Nosso corpo é a casa do nosso espírito, da nossa alma, da nossa saúde, do nosso amor, dos nossos amores. Então, a gente tem que cuidar dele. E esse momento é o momento da gente cuidar dele. Cuidar desse patrimônio, dessa casa que abriga tudo aquilo que a gente recebeu de algum lugar. Tenha a religião que você tenha ou não tenha, mas o seu corpo e aquilo que você sente, o seu sentimento, independe de religião. Então, cuide dele, para você cuidar das pessoas que você ama também, os que estão do seu lado. Não acredite em mentiras, que tem muita mentira, a tal das fake news estão rodando, né? Melhor a gente pecar pelo excesso do que pela falta de cuidado. Muito obrigada, obrigada a todos que assistiram, pela paciência. Espero ter passado alguma coisa de bom para vocês. Obrigada, Anderson, a todo o pessoal da Câmara. Obrigada, Fernando Dini, que sempre a gente tinha uns papos lá nas lives dele. Obrigada a todos vocês aí da Câmara, da rádio, da TV, e da Escola do Legislativo, que eu acho fantástica. É uma criação assim, única, que eu nunca pensei que fosse também ver dentro de um poder como Legislativo. Parabéns a todos e muito obrigada. E espero poder estar de novo, porque adoro falar, né? Você sabe disso. Muito obrigada, Anderson. Obrigada a todos. Sônia, qualquer dia nós vamos falar nestes períodos históricos aqui, principalmente de aniversário de Sorocaba, eu me reverencio muito ao Ettore Marangoni, né? E qualquer dia a gente precisava desenvolver um estudo aprofundado. É, assim, você sabe da minha mania de mega, né? E eu gosto de comparar Ettore Marangoni. Ettore Marangoni está... vou fazer diferente. Michelangelo está para Itália, assim como Ettore Marangoni está para Sorocaba. Ele registrou de uma maneira fabulosa passagens fantásticas da cidade de Sorocaba. A gente precisava pegar qualquer dia um estúdio aprofundado do Ettore, hein? Sem dúvida. O Ettore, sem conhecer Sorocaba, um suíço chegado aqui para trabalhar na indústria têxtil, para desenhar os tecidos, se apaixona por aqui. Ele foi trabalhar na fábrica lá da Votorantim. Conhece o Padre Castanho, o Aloysio de Almeida, e vai aprender a história de Sorocaba com ele. E aí junta essas duas personalidades maravilhosas, um que conhece a história e outro que consegue colocar numa tela essa história, né? Então, é maravilhoso. Eu acho que precisa mesmo, o Ettore precisa ser valorizado. Nós precisamos valorizar mais esse não sorocabano, assim como muitos não sorocabanos que têm um amor por essa cidade mais do que gente que nasceu aqui, né? Contar essa história dele, todas as criações. Ele era um grande inventor também, né? Inventava as coisas dele. Uma pessoa maravilhosa.
Vamos sim, acho que vale a pena e chamar, inclusive, quem conviveu diretamente com ele, né? O professor Frioli teve uma convivência direta com ele, e, então eu acho que é bom, é uma conversa boa, reunir um pessoal para ter uma conversa muito boa. É, Sônia, como eu gosto de lançar sempre desafios para você, vai dando uma pesquisada, né? Vamos ver se a gente lança uma semana dele com discussões, porque a gente precisa também incentivar e enaltecer toda essa questão da cultura das artes plásticas da cidade de Sorocaba, que sempre foi muito profícua e ele é um grande representante. Então vamos pensar em alguma coisa com a Escola do Legislativo. Já, já, deixa passar essa loucura aí, né? No novo normal, a gente vai tudo de máscara e Vou fazer. saber um pouco da história do Éter Maranguane. Muito obrigado, Sônia Nancy Paes. Eu Valeu que mesmo a agradeço. participação e estaremos de volta com a nossa programação aqui na Rádio Câmara, TV Câmara, mídias sociais, durante toda esta primeira quinzena, até o dia 14 de agosto. Vários serão os pesquisadores, as pesquisadoras e também as personalidades que vão falar da Câmara de Sorocaba, da cidade de Sorocaba e dos atos históricos que a nossa população presenciou ao longo destes 300 e 66 anos. Muito obrigado a você, Rafinha. Muito obrigado. Lá nós temos o Andrezinho e o Robler, isso? Lá na TV, André e Robler, muito obrigado. Priscila Radiguere, nossa coordenadora de rádio, nossa coordenadora de TV, Cláudia Jacó, coordenadora de cerimonial, Kátia Salgado, e o nosso coordenador de imprensa, que é o Rodrigo Alcântara, todos coordenados pela maestral orquestra e batuta do nosso querido Jean Melo, que é o nosso secretário de comunicação institucional. Voltamos a qualquer momento aqui na nossa programação, não saia daí. Um grande abraço, muito obrigado, Sônia. Até o próximo encontro, sempre um encontro prazerosíssimo. Até mais, tchau, tchau.